Agora que eu vi o Sega, eu lembrei que eu não respondi. É, quando for assim, manda de novo. Igual você, né? Aquele dia. Ah, tem que mandar. Vai passando e a gente acaba esquecendo. Bom, então vamos lá. Vamos continuar aqui o relevo brasileiro, né? Relevo de forma geral, na verdade. Depois nós vamos entrar no relevo brasileiro. Então paramos aqui em Planalto, né? Aqui nós temos realmente o Paraná. E aí eu já aproveito para fazer um parênteses aqui sobre o Paraná. Então vou colocar aqui. Ué? X não pega, velho. Bom, pessoal, então olha só. Quando nós falamos do relevo do Paraná, está ali a imagem, nós estávamos falando dos planaltos, né? Nós não podemos esquecer que o relevo do Paraná ele vai ser composto, então, por cinco divisões que nós temos aí, sendo litoral, a parte mais baixa, que é o seu dedão aqui, ó. Serra do Mar, que é a parte mais alta, que é o seu dedo indicador. Aí, primeiro, segundo e terceiro planaltos, né, ó. Então você tem esse relevo aqui no Paraná. Litoral, serra, primeiro, segundo e terceiro planaltos aqui, tá? Os três planaltos. Lembrando bem que essa divisão aqui, ela foi feita por um cara chamado Reinhard Mack, tá? Lá atrás. E ali você consegue ver, basicamente, os três planaltos, né? Então, se você vem aqui, você encontra o terceiro planalto, que é essa parte maior aqui que nós temos, né? O segundo planalto, o primeiro planalto, essa porção que é a Serra do Mar e essa porção aqui que é o litoral, tá, pessoal? Então, só para vocês pegarem aí esse início, né? Em relação também ao Paraná. Depois nós vamos ter mais coisas aqui sobre os planaltos, mas daí nós fazemos um dia aí de geografia do Paraná, né? E aí a gente trabalha pontualmente isso aqui, tá? Mas já é importante você lembrar aí essa divisão também do relevo do Paraná, porque assim você já vai começando a introduzir, né, esse conteúdo aí, porque vocês sabem que, por exemplo, na UEM, nós temos aí como obrigatoriedade se cobrar a geografia do Paraná, né? E agora com essas novas
É nada! Eu não tinha te visto aí. Bom dia. Bom dia. E aí? É por causa da roupa, da Cobra Kai. Eu vou vir com a minha blusa semana que vem. Então, pessoal, nós temos que pensar nesse cenário, com as mudanças aí também da prova da UEM para vocês, né? Porque, mais uma vez, mudou a nossa provinha aí. E agora vamos para a planície, tá? Então nós temos que pensar o seguinte. Todas as vezes que eu falar de planície, eu vou lembrar de uma área plana, de uma área mais baixa, de uma área onde, obviamente, está acontecendo um processo de deposição de sedimentos. Vai estar acontecendo o processo deposicional, de deposição, né? Então, os planaltos é onde você vai ter mais o processo de desgaste, como vocês viram na outra aula. Se você anotou aí no caderno, se você tem, então você vai ter um processo de desgaste. As áreas de planalto elas vão sendo desgastadas, enquanto as áreas de planície elas vão recebendo esses sedimentos. Tá? Claro, a um longo prazo, nós vamos formar aqui áreas de rochas sedimentares. Né? E aí coloca ali altitude em torno de 100 metros. Ah, então 120 metros, 108 metros não é planalto? Não é assim que funciona. Mas sempre você tem aí áreas planas, né? Em torno de 100 metros de altitude aí no máximo, tá bom? São as áreas de planície. Não significa que não existam áreas de planície com essa variação também aí um pouco de altitude. Mas lembre-se que ela, para ser considerada uma planície, você vai ter um processo de deposição e de acúmulo de sedimentos nessa área aí, né? Esse é o ponto mais importante, geomorfologicamente falando, que é a questão da deposição e do acúmulo de sedimentos que nós temos nessas áreas aqui, tá? Já eu vou mostrar para vocês uma imagem caracterizando uma área de planície. Geralmente, áreas de planície, elas podem sofrer em locais de clima úmido com inundações, né? Por quê? Porque, óbvio, se ela é uma área de planície, chove, não tem para onde escoar essa água, obviamente começa a ter um aumento do nível da água nesses pontos. Um exemplo no Brasil, Pantanal, né, sul-mato-grossense aqui, onde nós temos uma área de planície. Lá nos Estados Unidos também tem lá os Everglades, entre outras áreas aí ao redor do mundo, né? Estou falando aí de áreas alagadas, por exemplo. Mas você também pode ter áreas de planície em ambientes mais secos também, não tem problema. Mas quando isso está em locais mais alagados, ou mais alagados, mais úmidos, corre-se o risco de ter esses alagamentos também, tá? Em função do quê? Professor, a água não tem para onde escoar, né? A água não tem para onde escorrer. Então, obviamente, você vai ter ali o alagamento acontecendo, tá? Beleza aqui? Vou mostrar a imagem das planícies para vocês. Olha que bonito. Até onde a sua vista alcança é plano, né? Olha que legal. E aí você pode ver, no caso, rios e inundações de áreas adjacentes, né? Como nessa imagem você consegue ver aqui. O próprio rio transborda e gera lagos também, né? Ele esparrama, ele é um rio meandrante também em alguns locais de planície. O que é um rio meandrante? Cheio de curvas, né? Depois nós vamos ver aqui a diferença dos rios em áreas de planalto, em áreas de planície, e aí você vai ver que o rio em áreas mais elevadas, ele tende a ser a mais reto. Em áreas planas, ele tende a fazer um monte de curva. Pega uma mesa, joga água em cima, você vai ver que a água vai fazer um monte de curva para chegar e cair até lá na beirada. Por quê? Ela vai procurar os desníveis que ela tem na mesa. Se você já pega e joga numa mesa assim, a água escorre meio que direto,
não é? Por quê? Por causa da inclinação. Então nós vamos ver também depois aí essa questão relacionada aos rios. Aqui, por exemplo, né, olha a planície do Pantanal aí, né? Olha que beleza. Inclusive é muito bonito, né, lá no Pantanal, você ver aí esses lagos, né, bacanas. Só não pula neles que está cheio de jacaré. Você vai ser comido, né? Então é bonito para olhar de cima, de longe, mas não entra aí não, que senão o negócio vai complicar para o seu lado, tá? E aí nós vamos para depressão, que é o último aí que nós temos, né, em termos das nossas formas de relevo aqui. Lembre-se do seguinte, quando a gente fala de depressão, pessoal, nós estamos falando de uma área que ao entorno dela é mais elevado do que a área onde ela se encontra, né? Então você vai ter uma área mais baixa em relação ao seu entorno, né? Tá numa festinha lá, opa, tá lá numa festinha, né? E aí tá todo mundo, e aí tem uma pessoa lá assim, ó, tá em depressão, ela tá mais baixa do que quem tá em volta. Idiota isso, né, alemão? Mas fazer o quê? A vida é assim, um dia você perde, outro você não ganha. E eu gosto das minhas piadas. Então, veja. Ai, meu Deus do céu, cara. Então, nós temos que lembrar que a depressão, ela pode ser aí, no caso, relativa ou absoluta. O que é uma depressão relativa? É aquela que está acima do nível do mar. E uma depressão absoluta, abaixo do nível do mar. Como lá o Mar Morto, por exemplo, né, que é a maior depressão absoluta do planeta. Então, o Mar Morto está abaixo do nível do mar. Já vou mostrar uma imagem aqui e vocês vão poder visualizar esse cenário todo aqui. Tá? Ai, ai. Fala. Então, a depressão relativa é aquela que está acima do nível do mar, tá? Eu vou até, enquanto vocês anotam, eu vou fazer um desenho aqui do lado, né?
Bom dia. Bom, então é o seguinte, pessoal. Eu fiz aqui um simples desenho. Faltou um pouquinho de quadro aqui para eu terminar a planície. Mas o que que nós temos aqui, então? A primeira coisa que nós temos aqui, ó, é um encontro de placas tectônicas, né? Nós temos aqui um limite convergente. Então, automaticamente aqui eu criei uma zona de subdução, né? Que é quando uma placa ela acaba mergulhando sobre a outra, né? E aí é claro, aqui eu estou falando de uma área com tectonismo. Então aqui eu vou ter terremotos, aqui eu vou ter maremotos, aqui eu posso ter vulcões, vulcanismo e a formação de montanhas, como você está vendo aqui, em função do encontro dessas placas tectônicas. Eu acabei colocando aqui, definindo como nível do mar, ó, ali é o oceano, né? Aí você tem a formação, por exemplo, de uma montanha. Aqui você inicia a formação, ó, de planaltos, tá? Aqui uma depressão relativa, ó, em relação ao que está em torno dela, né? Tanto aqui quanto aqui. Aqui deveria ser até um pouquinho mais para lá, mas como o quadro estava acabando, eu gastei muito lá. Acabei perdendo aqui. Então, aqui uma depressão relativa, ó, porque ela está acima do nível do mar. E aqui uma depressão absoluta, que é onde ela se encontra abaixo do nível do mar. Então, essa porção que você está vendo aqui, né, ela está abaixo do nível do mar, mesmo que o nível do mar esteja lá, né, só como referência. E essa área, inclusive, pode ser uma área alagada ou não, como é o caso do Mar Morto. Né? O Mar Morto é um exemplo de depressão absoluta. E aqui nós temos uma área aí, ó. Você tem toda uma outra área aqui de área de planalto, seja lá o que você queira imaginar, mas aqui embaixo, vindo para essa direção, nós teríamos uma área de planície, ó, que está bem próxima do nível do mar novamente aqui, ó, né? Então ela continuaria nessa porção aqui. Então, com isto, você começa a perceber toda essa questão do relevo. Por exemplo, uma depressão absoluta ou uma depressão relativa, ela também pode estar recebendo o quê? Sedimentos ao longo de milhões de anos. E esses sedimentos que ela vai recebendo aqui, ó, acaba preenchendo muitas vezes essas áreas de antigas depressões, formando posteriormente o que nós chamamos de bacias sedimentares nessas áreas aqui, né? Então, aí é uma evolução do relevo, né? Mas aqui dá para você ter uma ideia geral desse funcionamento, tá? Então, enquanto aqui eu estou formando um relevo, formando uma montanha, lá do outro lado eu estou tendo uma planície, tá? E aqui uma depressão na pista. Muito bem. Como eu já fiz meu desenho lá, eu nem vou mostrar esse. Meu tá mais bonito, não tá? Obrigado. Só você respondeu, ganhou um bombom, tá? Tá. Agora, eu vou dar um pause aqui, vou voltar aqui
Vai, filho. Para hoje. E agora nós vamos falar um pouquinho do Brasil, tá? Agora nós vamos falar um pouquinho do Brasil. Então é o seguinte, especificamente sobre o Brasil. Eu já falei para vocês que nós temos três grandes unidades de relevo. Que nós temos aí os escudos cristalinos, as bacias sedimentares e as faixas orogênicas, que é onde se formam as montanhas. Eu vou colocar de novo aqui no quadro. Tá? Então, vou colocar aqui de novo para que ninguém esqueça. Aí você vai entender por que o Brasil não tem montanha. Então, dentro das estruturas geológicas, nós temos os escudos cristalinos, nós temos as bacias sedimentares e nós temos as faixas ou cinturões orogênicos. Bom, agora você já sabe, my friend, o que que é orogênese? Nós vimos na nossa última aula, penúltima aula aí. Cinturões orogênicos vem de orogênese, que é a formação das áreas de montanhas. Bacias sedimentares são áreas que no passado, por exemplo, formavam depressões ou áreas enormes que foram ocupadas por sedimentos, tá? E os escudos cristalinos, que são rochas muito antigas, terrenos antigos. Esses escudos cristalinos são formados por rochas magmáticas, metamórficas, rochas muitas vezes cristalinas, rochas muito antigas. Então, dentro das estruturas, nós temos esses três. Você vai ver aqui comigo agora que no Brasil nós não temos faixas ou cinturões orogênicos. Porque eu já fiz uma observação com vocês na outra aula dizendo que o Brasil localiza-se na porção centro ou central ou centro-oriental da placa sul-americana e, portanto, não possui áreas de tectonismo no seu território. As áreas estão lá na Cordilheira dos Andes, lá na porção da borda da placa sul-americana, tá? Agora veja bem, começando aqui, os nossos escudos cristalinos. Olha que interessante. Por que que eu não fiquei colocando sobre cada um deles aqui? Porque as faixas orogênicas, vocês já sabem, os escudos cristalinos, já estou colocando uma base aqui, ó. Formação pré-cambriana. São rochas extremamente antigas. Ó, às vezes com mais de 2 bilhões de anos, tá? Formação pré-cambriana. Veja a quantidade dessa estrutura no Brasil.
36% do território brasileiro nós temos aqui com escudos cristalinos. Então, são rochas extremamente antigas. Nós temos os famosos... as famosas áreas aí cratônicas que foram preenchidas, né? Até aqui no Paraná nós temos os diques de diabásio também, que foram preenchidos ao longo do tempo. Ao longo do tempo não, em um momento da história, né? Que são áreas com atividade vulcânica e que sofreram resfriamento e ficaram aí até hoje. Essas áreas, elas são extremamente resistentes, tá? Essas rochas aqui, na verdade, são muito antigas e formam 36% do território brasileiro. Bom, se você tirar de 100% 36%, falta quanto? 64%. 64%. Então, o restante do Brasil, 64%, são de bacias sedimentares. Bacias sedimentares. Então você vai ver que não tem cinturões orogênicos no Brasil. É por isso que não tem, pessoal, tremores aqui no nosso território gerados aqui. Nós até podemos ter, sim, sentir aqui, né, leves tremores e tudo mais, em função de problemas que ocorrem de tectonismo, em função de movimentações lá na borda da placa, tá? Agora veja bem, desses 36% do território brasileiro, 32% dele foi formado no período arqueozoico. Eu sempre brinco assim, arqueozoico lá do Arco da Velha, né? Olha o tipo de rocha que tem aqui, especialmente granito e gneiss, tá? São rochas cristalinas. São rochas cristalinas. Eu não falei ainda para vocês sobre os tipos de rocha. Falei que eu ia falar isso só mais no final. Estava lá, inclusive, no terceiro slide dessa aula, mas eu acabei deixando. Eu fiz toda a parte de tectonismo primeiro, toda a parte de estrutura interna, e deixei os tipos de rocha para o final. Agora você já começa a pensar o seguinte, rocha cristalina... Eu tenho aquela rocha como, por exemplo, o granito que está ali no seu banheiro, tá, pessoal? O gneiss, que você consegue ver os cristais na rocha. Você não pega ali o granito, você não vê um monte de cristal nele assim? Aquelas estruturas, elas são cristalizadas, elas são cristalinas. No basalto, você não consegue ver. Ele é uma massa. Igual o paralelepípedo lá, que tem no Parque do Ingá. Aquilo é basalto. No chão, assim. Ele é escuro, acinzentado, escuro. O granito tem diversas cores e você vê os cristais na rocha. Aí depois nós vamos entender por que que uma cristaliza e a outra não daquela forma, tá? Isso tem a ver com, entre aspas, o tempo de cozimento daquela rocha. Os minerais presentes naquela rocha, né? Aí nós vamos ver como é que se forma um granito e como é que se forma lá um basalto. E 4% do território nacional foi formado no período proterozoico. Agora veja bem, da onde que tira o granito do seu banheiro? Dessas rochas aqui, dessa área aqui. E aonde que você vai extrair a maior parte dos minerais metálicos, de ferro, de manganês, e aí vai? Desses 4% aqui do Brasil, aonde eu tenho rochas também metamórficas, minerais metálicos, ouro, prata, manganês, ferro e assim por diante, pessoal. Tá? Então veja, de 36% do território brasileiro, nesses 4% aqui formado no proterozoico, é que você vai ter a maior quantidade de minerais metálicos sendo encontrados. Aqui você tem uma concentração maior, tá? Já nessa outra área aqui, você vai ter uma quantidade abundante de granito e de gneiss, tá? Depois eu vou mostrar essas rochas para vocês, tá bom? Acho que granito todo mundo sabe, né? Todo mundo tem em casa, tem no banheiro do colégio aí.
Vai lá no banheiro do colégio e fala, nossa, que bonito que você é, Granito. Você foi formado há milhões de anos atrás, Granito. É, você nem olha pro coitado, tá ali. Né? Aí você tem granito porfirítico, granito porfiroide, tem várias classificações ali. Mas só para você entender. Agora veja bem. Bacias sedimentares. Cara, quando eu falar de bacias sedimentares, a primeira coisa que tem que vir na minha cabeça são sedimentos. Óbvio. São áreas que foram preenchidas com sedimentos. E esses sedimentos formam outros tipos de rocha, como, por exemplo, o arenito, que é a rocha sedimentar mais... Já foram para Vila Velha? Vila Velha, lá perto de Ponta Grossa, é arenito. Ali você tem arenito. Aqui em Paranavaí, arenito. Arenito Kaiowá, famoso, né? Então veja, pessoal, fechando assim, o Brasil, professor, ele então não tem faixas ou cinturões orogênicos, aonde se formam montanhas, aonde se formam vulcões, aonde você tem terremotos frequentes, aonde você tem maremotos, né, que pode ocorrer, que seria naquela área de encontro das placas tectônicas, tá? Outra coisa importante, se eu estou falando de bacias sedimentares, cara, eu estou falando aonde eu posso encontrar isso aqui, ó, reservas carboníferas, período carbonífero. Eu tenho carvão, eu posso encontrar também petróleo. Porque você só vai encontrar petróleo em áreas sedimentares. Não adianta você buscar petróleo em rochas cristalinas. Você não vai encontrar petróleo em rochas cristalinas. Você não vai encontrar petróleo em basalto. Por quê? Você imagina que para se formar petróleo ou carvão, você precisa de matéria orgânica, que vai sendo transformada ao longo de milhões de anos. Então imagina que eu tenho essa matéria orgânica. Sei lá, aconteceu uma mudança drástica na acidez da água, na temperatura da água, e depositou milhões de toneladas ali de seres orgânicos. Se de repente ocorre uma erupção do lado e aquilo vem, mesmo no fundo do mar ali, ou seja, na superfície, cara, aquilo vem a mais de 2, 3 mil graus de temperatura, vai sobrar alguma matéria orgânica para se transformar em petróleo? Não. Vai se restar alguma coisa para se transformar em carvão? Não. Não vai. Agora, teve essa, de alguma forma, essa deposição de matéria orgânica. Seja árvores para o carvão, vegetação, seja combustíveis, seja seres orgânicos para o petróleo, isso começa a ser preenchido com sedimentos. E aí vai formando. Camadas, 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 compactando altas temperaturas e pressões. Eu chego em carvão, eu chego em petróleo, tá? Quando nós estudarmos as fontes de energia, aí nós vamos falar sobre, por exemplo, tipo de carvão. Você tem a turfa, você tem a hulha, você tem o antracito, você tem o lignito, que são estágios do carvão. Turfa, lignito, hulha e antracito, por exemplo. Você tem ali os estágios do carvão. Alguém já ouviu falar da turfa? Aqui? Talvez muitos de vocês, se já não ouviram falar, já beberam ela.
No uísque, por exemplo. Black Label, por exemplo, ele usa o uísque turfado. Não é trufa. Tá? Não é trufa, é turfa. A turfa é o primeiro estágio de formação do carvão mineral. É uma área com muita matéria orgânica. Solos escuros. Lá na Escócia, lá na Inglaterra, você encontra. O que, que eles fazem? Eles pegam e cortam esse solo em tabletes que parecem tijolos, assim. Colocam no sol e deixam secar. Aí vão fazer o processo do uísque. Ao invés deles colocarem madeira para queimar, para secar o malte, para fazer o uísque, eles jogam turfa. Ela dá um cheiro de defumado no uísque. Aí você vai lá tomar o seu uísquinho lá. Ah, tem um sentindo um gosto de defumado. É turfa. Foi feito com carvão. Com turfa. Tem inclusive aquele, agora esqueci o nome dele, o famoso homem lá, que não se decompõe. Eu vou trazer o nome agora na próxima aula. Esqueci agora de cabeça, vou lembrar. Oh, meu Deus do céu, o homem do pântano lá, como é que é o nome dele? Nunca ninguém viu isso? Porque tem um musgo lá que ele preserva, né? Ele preserva os tecidos. Pô, esqueci o nome agora, eu vou lembrar. Tulum? Ah, não, não é, não é, não. Não lembro.
Tem mais alguma coisa? Se tiver mais alguma pergunta aí, manda ver. Fora isso, estava uma prova facinha, né? Galera, vamos lá? Então é o seguinte, como esse tempo está desfavorável para os seres humanos alérgicos, hoje eu vou precisar escrever menos. Se possível, eu vou evitar giz. O negócio vai ter que ser mais... Oi? Não, tudo bem que eventualmente eu escrevo e vocês não copiam, mas a questão é que eu gosto de trabalhar com o resuminho ali no quadro. Mas hoje a coisa está meio inviável. Né? Acordei trancado, sei lá, rinite, sinusite, qualquer tranqueira dessa. E não houve tempo hábil de preparar um slide das 6:30 da manhã até as 7 e pouco. Então é o seguinte, acabei de resolver uma dúvida da prova aqui. Ficou mais alguma coisa da prova? Faz tempo que a gente não se conversa, né? Meio mês aí sem aula de segunda-feira. Não que isso seja uma reclamação, imagino que vocês também não tivessem o que reclamar dos feriadinhos prolongados. Mas então é o seguinte, a gente encerrou a parte praticamente de filosofia antiga, tá? A gente encerrou ali aquela parte do Aristóteles, certo? E aqui a gente tem um... Ô Fundão, vem comigo, vai, não começa a conversar não. E aqui a gente tem um meio termo ali, daquele período que a gente chamou de filosofia helenista, tá? Entre o que a gente chama de filosofia antiga e o que a gente chama de filosofia medieval, a gente vai ter então dois períodos que não costumam ser cobrados, tá? É importante vocês saberem isso. Quando a gente, depois ali do Aristóteles, aliás, eu não lembro agora se eu cheguei a trabalhar a parte de política do Aristóteles com vocês. Eu lembro? Não? Comecei a falar do Aristóteles e não falei mais nada? Oi? Não entendi nada. Parei em silogismo e não trabalhei política do Aristóteles. Ah, não, começamos filosofia... para ter trabalhado política do Aristóteles. Olha aí que isso aí é importante. Vê se tem... Não, então ótimo, então foi. Bora para filosofia helenista. Tá tudo certo, não estou tão louco assim. Então, o que acontece? A filosofia helenista ela aconteceu da seguinte forma. Primeiro, já falei para vocês que a Grécia, como tal, não era um país. A Grécia era um conjunto de cidades-estado que tinha mais ou menos a mesma cultura ali. E isso foi chamado de Grécia, né? Você não tinha uma noção de país, você não tinha uma noção de território como a gente tem hoje. Então, quando a gente fala de Grécia, a gente está falando de um monte de cidades-estado que eram independentes entre si, cada uma com a sua forma de governo, cada uma com uma série de elementos, mas o que unia aquele povo, em certa medida, eram os elementos culturais. Né? Eles tinham mais ou menos a mesma religião, eles tinham a mesma linguagem, né? Então é por isso que a gente coloca todo mundo no mesmo balaio. Quando começa a expansão do Império da Macedônia, né? Alexandre o Grande, isso vocês já devem ter estudado em história, que inclusive foi aluno do Aristóteles, né? O Alexandre ele vai conquistar um império gigantesco para aquela época. Né? O Império do Alexandre pegava praticamente toda aquela região da Grécia, boa parte da Ásia, boa parte da Europa, né? A boa parte ali da Península Ibérica, o norte da África inteiro. Então, o Alexandre ele conseguiu expandir o império de uma tal forma porque ele tinha um jeito muito inteligente de expansão. Né? Nem sempre ele conquistava territórios com base na guerra. Eventualmente, ele chegava com um exército gigantesco, chamava o líder do lugar lá, do território, e falava, você tem duas opções. A gente pode entrar em guerra e o meu exército vai amassar você, ou você pode servilmente, gentilmente, se submeter ao todo glorioso Império da Macedônia aqui, você vai continuar liderando esse lugar, você vai me pagar alguns impostos, vou deixar uma meia dúzia de general meu aqui para cuidar do negócio e está tudo certo. Então muita gente, ao invés de entrar em guerra com o Alexandre, simplesmente topava, né, fazer parte ali, a gente se submete, beleza. Às vezes não, às vezes dava guerra, e quando entrava em guerra, ele era um general muito bom, ele era um ótimo estrategista de guerra, ele estudava bem os territórios lá, então ele tinha toda uma noção
do terreno de guerra, de ser mais favorável ou não. Então o cara era realmente muito bom, ele ganhava muitas guerras, né? E exatamente por isso o império expande gigantescamente. Aquela região da Grécia, ela vai ser chamada de Hélade. É por isso que começa a se falar em uma cultura helênica, em uma filosofia helênica. Né? E a gente vai usar o termo filosofia helenista para se referir a esse momento, então, porque acontece a expansão do Império da Macedônia. Quando o Império expande, é natural, né? Quando você tem uma região que ela está dominada, é natural que haja uma certa paz. A gente estuda isso um pouco mais no Império Romano, né? Você tem a expansão do Império Romano e depois tem um período ali chamado de Pax Romana. Por quê? Como estava tudo dominado pelos romanos, a galera não fazia guerra. Então existia uma certa segurança. Com o Império da Macedônia, mais ou menos a mesma coisa. O Alexandre expandiu pra caramba, então os povos são dominados, quem é dominado não faz guerra. Então a galera começa a ter uma segurança maior de transitar por aqueles territórios. A Grécia ali, que era uma região, né, marítima e tal, era uma região de muito comércio. Então, por conta das coisas estarem mais calmas, muita gente começa a vir para a região da Grécia. Né? Atenas era uma cidade muito movimentada, então começa a ter um intercâmbio cultural muito grande naquela região. Por quê? Gente de outras regiões, gente do Oriente, gente da África, começa a passar por ali, começa a trazer experiências, começa a trazer conhecimento. Então, a filosofia grega ela vai, de certa forma, absorver um pouco da cultura de outros povos e essa mescla vai dar no que a gente chama de filosofia helenista ou helênica. Tá? Então, aquela região da Grécia era chamada de Hélade, por isso filosofia helenista, e a gente faz uma divisão da filosofia helenista com a filosofia grega clássica, que é Sócrates, Platão e Aristóteles, porque a coisa dá uma mudada de caminho. Né? E, então, a gente vai ter pensamentos bastante diversos nesse período do helenismo. As principais correntes filosóficas que vão surgir nesse período vão ser o ceticismo, tá? Aí você anota aí, ceticismo é importante. O ceticismo foi uma corrente fundada por um sujeito chamado Pirro, né? Pirro de Élida. Pirro de Élida. Esse cara, a teoria do ceticismo é que o ser humano é incapaz de conhecer. Tá? Então veja, é interessante porque, de certa forma, é uma teoria do conhecimento, mas não muito. Porque com Sócrates, o Platão, o Aristóteles, eles estavam tentando entender, pô, como é que o ser humano conhece? Né? Tentando entender lá, elaborar uma teoria do conhecimento, elaborar uma forma, né, de como o ser humano entende as coisas. E aí, de repente, aparece um sujeito que vai falar, olha, na verdade, o ser humano é incapaz do conhecimento. Ele vai falar, o ser humano, em que sentido? Ele vai dizer que é impossível você afirmar a veracidade ou a falsidade das coisas, porque a nossa capacidade de percepção é limitada. Ele vai falar, então, ainda que você tenha uma percepção, você nunca vai ter uma certeza de que aquilo lá é verdadeiro. E ainda assim, se você tiver uma certeza de que aquilo lá é verdadeiro, e você expressar isso, talvez você não consiga expressar de uma forma coerente. E você expressando de uma forma coerente, talvez o outro não seja capaz de entender. Então, em última instância, para ele, o ser humano é incapaz de conhecer, no sentido de que o ser humano é incapaz de afirmar a veracidade ou a falsidade de absolutamente qualquer coisa. Né? Claro que essa é uma postura que, num primeiro momento, você vai falar, pô, professor, não dá, porque alguma coisa eu sou capaz de conhecer. Pode ser pouco, mas eu sou capaz de conhecer alguma coisa. Mas o ceticismo ele vai ser extremamente importante, porque depois outras correntes filosóficas vão aliar, né, essa noção do ceticismo para pontos muito específicos. Aliás, uma dose de ceticismo na vida faz bem, né? Você duvidar um pouco das coisas, você duvidar um pouco da forma como as informações chegam até você... Pequenas doses de ceticismo eu acho que faz muito bem. Mas o ceticismo na sua origem era, você não pode afirmar nada, você não pode ter certeza de nada. Né? Ah, e aí o que, que você faz da vida? Se conforma. Né? Essa era a visão aqui do cético.
Tá? Então, o ceticismo, num primeiro momento, ele surge como um ceticismo radical, que vai dizer que você não pode conhecer mesmo, você é incapaz de conhecer. Né? Mas depois, a importância dele é que ele vai sendo usado em outras filosofias e vai sendo usado de uma forma mais dosada mesmo. Né? De falar, olha, existem algumas coisas que eu não posso conhecer. Ou existe um certo limite para o meu conhecimento. Né? Então, essa visão aqui que estabelece um limite total para o conhecimento, depois, em outras correntes filosóficas, ela vai ser amenizada, mas para dizer, olha, você não pode conhecer o todo, você não pode enxergar tudo de uma vez, né? Você não pode acreditar que tudo que você acha que sabe é verdadeiro. Então, o ceticismo ele vai ser usado muito depois, né, para tratar desse aspecto. Aí, além do ceticismo, a gente vai ter, né, tem o cinismo também, que cai muito pouco, né? Que seria uma filosofia de desprendimento total, assim, né? O cinismo, ele foi... Eu não sei nem se ele chega a ser fundado pelo Diógenes, né? Mas é um personagem bastante impactante da Grécia Antiga, porque andava num barril, morava num barril, né? Exatamente, né? O que acontece? O cinismo, né, vai ser uma corrente filosófica que vai pregar o desapego de tudo que não é essencial. Né? Então, o Diógenes, ele vivia de uma forma completamente avessa à sociedade da época. Né? Então, ele rejeitava todas as convenções sociais, ele rejeitava absolutamente tudo que ele entendia que não fosse necessário para a vida. Oh, o que é necessário para a vida? Que eu tenha algum tipo de abrigo e que eu seja capaz de comer alguma coisa. Isso era o necessário para a vida. Para ele, todo o resto seria um supérfluo. Então, ele ignorava a sociedade, ele ignorava as pessoas, ele ignorava até a moralidade social, porque falavam que ele andava nu num barril, né? Vivia nu, eventualmente, e dormia no barril. Mas ele era tido já como um grande sábio da época, né? E dizem que a ponto de o Alexandre o Grande querer conhecê-lo. E aí o Alexandre chega com o seu cavalo, com toda a pompa, né? E tá ele lá, deitadão, tomando um sol. E o Alexandre chega para ele e fala, olha, Diógenes, né? Fiquei sabendo que o senhor é um grande sábio e etc. E eu gostaria, então, que você me pedisse qualquer coisa que eu pudesse, né, te dar para ouvir um pouco do que você tem a ensinar, etc. E o Alexandre faz todo um elogio para ele e oferece para ele qualquer coisa. Imagina, o Alexandre era praticamente o imperador do mundo na época. Ele olha para o Alexandre e fala, olha, se o senhor sair da frente do meu sol, para mim já é suficiente. Né? Tipo, me dá licença que você está atrapalhando a minha vida, vai cuidar das tuas coisas. Então, o cinismo, na verdade, é uma filosofia assim, de total desprendimento, né? E de total aversão a tudo aquilo que não é o essencial mesmo, né? Para sobreviver, para a vida humana. Ele fala, ó, essa história das pessoas desenvolverem moralidades e convenções e formas de se portar enfim, tudo, todo o desenvolvimento humano, tecnológico e social da época era ignorado por ele. Tá? Mas assim, essas correntes filosóficas, como eu já disse, da mesma forma como foi o ceticismo, isso vai ser trazido depois em pequenas doses. Né? Esses caras, na época deles, eles levavam isso de uma forma radical. Mas depois isso vai ser aproveitado pela filosofia em pequenas doses, tá? Em outras correntes filosóficas. Pode falar. Marco Aurélio, romano. Não, Marco Aurélio, ele é estoico. Já vamos chegar lá. Sim, mas a gente já a gente chega lá, mas o Marco Aurélio, ele é estoico. É outra corrente que vai aparecer nesse contexto aqui. Lógico, rola uma influência de uma na outra, mas o estoicismo é um tanto diferente. Na verdade, o estoicismo vai ser dessas correntes filosóficas do período helenista, vai ser a corrente que vai continuar no período romano. Assim, os romanos eles vão adotar o estoicismo como filosofia. Assim.
E vão ficar nele também, não vão desenvolver grande coisa, mas já não chega lá. Então é o seguinte, depois do ceticismo e do cinismo, a gente vai ter uma corrente filosófica mais voltada para o campo da ética, que é o epicurismo. Tá? O epicurismo foi fundado por um sujeito chamado Epicuro. Né? E na verdade vai ser uma visão ética bastante diferente da ética clássica. Por quê? A ética clássica do Sócrates, do Platão, do Aristóteles, estava muito relacionada à razão, à forma como o ser humano conhece, a forma como o ser humano entende aquilo que é certo. O conceito de virtude lá do Aristóteles, etc. Quando chega o Epicuro, ele vai trazer a primeira ética hedonista da história. Ele vai falar, olha, qual que é a máxima ética, né? Qual que é o princípio da ética? Buscar o prazer e evitar a dor. Ponto. Então, para o Epicuro, né, para o epicurismo, o princípio é esse. Aliás, vale a pena anotar. Buscar o prazer e evitar a dor. Então, o Epicuro ele vai trazer uma ética que ela é voltada para a satisfação humana. Pela primeira vez vai aparecer alguém que vai falar, olha, a ética não deveria gerar nenhum tipo de incômodo, né? O que é bom, o que é certo, não deveria te gerar incômodo. Porque se você pega lá o Platão, o Aristóteles, o que eles vão falar da ética? Não, ó, a virtude aqui, eventualmente, vai te incomodar. Pô, para o Aristóteles, a virtude é esforço, né? É um negócio difícil de você adquirir. O Epicuro vai falar, não, nada disso. E evitar a dor. O Epicuro vai dizer, bom é você estar satisfeito. Bom é você estar satisfeito. Então, veja, para o Epicuro, né, é o bem-estar físico e, de certa forma, emocional, ele não tinha noção de psicológico na época, apesar de que bem-estar psicológico, nos tempos que vivemos, eventualmente é meio difícil, mas a noção dele era de que bom, o que é o bem, é o bem-estar físico, emocional, tudo. Né? Então ele vai falar, olha, o foco da vida do ser humano é estar satisfeito. Só que aqui entra um aspecto que é interessante porque o ser humano não pode buscar satisfação demais. Em que sentido? O Epicuro tinha clareza de que se um indivíduo busca demasiadamente os prazeres, porque alguns prazeres nos satisfazem e nos satisfazem bem. Ou se você tem uma boa noite de sono, você fica satisfeito. Se você come uma boa refeição, você fica satisfeito. Né? Então veja, existem algumas coisas que nos satisfazem naturalmente, né? Só que existem coisas que não são naturais e nos satisfazem também. Né? Por exemplo, o entretenimento é satisfatório? É. Né? O prazer físico, sexual que seja, é satisfatório? É. Mas se uma pessoa começa a viver o tempo inteiro em busca de prazeres assim, uma hora ela vira dependente daquele prazer. E aí o Epicuro vai falar, aí você tem um problema, porque aí você já não está satisfeito, porque você está na dependência. Então a gente tem que moderar aqui essa busca dos prazeres. Né? Ele vai falar, ó, o estar satisfeito é bom? É bom, mas você tem que moderar. Então ele vai definir os tipos de prazeres e vai falar um pouco sobre como esses prazeres devem ser buscados. Ele vai falar, ó, os tipos de prazeres são três. Os prazeres naturais e necessários, os prazeres não naturais e necessários, e os prazeres não naturais e não necessários. Vai falar, o que é um prazer necessário? É um prazer que satisfaz uma necessidade física sua. Oh, dormir é uma necessidade. Então, quando você deita e dorme, você está tendo um prazer natural e necessário. Né? Comer é uma necessidade. Né? Se hidratar é uma necessidade. Agora, você pode beber uma água ou você pode beber uma coca gelada. Por mais que esse friozinho aí já dá uma zoada na coca, mas que seja um chocolate quente. Né? Veja, existe uma diferença entre o natural e o não natural, embora ambos sejam necessários. Né? Você vai falar, ah, professor, no refrigerante ou um chocolate quente não vai matar a minha sede. Talvez, mas hidrata. Cumpre com a função ali no momento. Né? Oi?
Os prazeres são naturais e necessários. Depois, os não naturais e necessários. E depois, os não naturais e não necessários. Certo? Porque aí, dentre os necessários, a diferença é se ele é natural ou não. Então, os prazeres naturais, né, se remetem àquilo que a natureza oferece para o ser humano, e o não natural, aquilo que o ser humano processa. Né? Meu, o cara não tinha nem noção da capacidade de processamento de alimentos que a nossa geração ia ter. Mas, em geral, o alimento industrializado, ele é muito mais gostoso do que o alimento mais natural. Mano, você comer, sei lá, uma bolacha recheada e comer uma folha de alface, os dois são capazes de te nutrir, mas vamos combinar que um é muito mais gostoso que o outro. Né? Então, um fast food lá que é 100% bovino o hambúrguer, tá bom, mas né? Foi frito, sabe Deus em quê. Hoje a gente tem uma disponibilidade, né, de comida e de processamento que realmente mudou muito o nosso paladar. A gente é acostumado com aquilo que a gente chama de coisas hiperpalatáveis. Né? Se você olhar bem na natureza, você percebe que, em geral, né, os alimentos eles são fonte de uma coisa só. Então, pô, o carboidrato, ele é carboidrato, o alimento que tem mais gordura, gordura, proteína. Né? Não existe na natureza exatamente, né, um excesso de carboidratos, proteínas e gorduras tudo junto. A gente já consegue isso hoje. Então veja, o industrializado, ele tende a ser muito mais gostoso mesmo. É um não natural. Embora, eventualmente, né, ele vá atender a uma necessidade. O Epicuro estava imaginando, sei lá, fazer um suco, você processar a coisa do jeito mais simples possível, ele já entendia que aquilo seria algo não natural. Mas ele vai falar, então, que o ser humano ele deve buscar os prazeres necessários, né? Preferencialmente os naturais, eventualmente os não naturais. Por quê? O prazer natural e necessário, ele te satisfaz, você fica bem. O não natural, embora necessário, satisfaz mais, mas você também permanece no estágio ok. Agora, o prazer não natural e não necessário, né, ele deve ser buscado muito raramente. Por quê? Porque ele entende exatamente que se a pessoa buscar só os prazeres não naturais e não necessários, uma hora, primeiro, ela deixa de se satisfazer com aquilo que é mais básico. Por quê? Porque vira vício. Né? E outra hora, o sujeito está dependente de algo. E aí isso já saiu da noção dele do que é bom, que é o ser humano estar num estado de perfeita tranquilidade e bem-estar. Diga. Oi? Fumar é um prazer não natural e não necessário. Né? É assim, por exemplo, você pode falar, mas o fumo seria uma coisa natural. Né? Tipo, sei lá, estou falando aqui de folha de fumo mesmo, um charuto, um negócio ali. Não, mas é zero necessidade, né? Então, tipo, ele não coloca algo que seria natural e não necessário. E que, em última instância, você usa isso como algo não natural e não necessário. Né? É um prazer? É. Né? Pode ser buscado eventualmente? Na visão do Epicuro, sim, sem problema. Mas se você buscar demais, vira vício. Quando vira vício, você já não está mais naquele estado de tranquilidade. Né? Para o Epicuro, o bem era você estar tranquilo, sem problemas. Sem problemas, inclusive físicos. Ele vai considerar que a doença é um mal. Né? Então o ser humano precisa buscar o bem-estar constante, contínuo. Então, vez ou outra, você ter lá um momento que você vai buscar um prazer não natural e não necessário, tudo bem, mas o seu foco deve ser na necessidade, para você não sair demais e não ficar dependente desse negócio. Ok? Pessoal, alguma dúvida disso? Esses três tipos de prazer, essa visão do Epicuro, vez ou outra já deve ser cobrado assim, de uma forma simples. Né? O que é importante lembrar é que, como a ética do Epicuro é uma ética dos prazeres, ela é chamada de hedonista, tá? Hedonismo significa busca pelo prazer. Só que é diferente você olhar para esse hedonismo do Epicuro
e olhar para o hedonismo que a gente tem, tipo, hoje. Hoje, se a filosofia vai olhar para a sociedade, vai falar que a gente vive numa sociedade extremamente hedonista, ou seja, uma sociedade onde as pessoas buscam o prazer o tempo inteiro a qualquer custo, né? Esse hedonismo é muito diferente da visão hedonista do Epicuro, ok? Aí depois nós vamos ter uma corrente filosófica que é a corrente do estoicismo, tá? O estoicismo vai ser então essa corrente que vai permanecer ao longo do Império Romano, tá? O estoicismo foi fundado por um sujeito chamado Zenão de Sítio. Sítio com C mesmo. E o estoicismo já vai ser uma visão ética, só que um pouco mais próxima, né, da visão dos gregos, da visão tradicional dos gregos. Os estoicos, eles vão dizer que o ser humano precisa, né, para viver uma vida... Lembrando, gente, aqui sempre, qual que é o pressuposto da ética? A vida feliz. Os gregos entendiam que a ética é o caminho para o ser humano ser feliz. Então, quando eles estão falando de ética, eles estão falando praticamente de o que você tem que fazer para buscar a felicidade. É por isso que o Platão está falando, não, ó, você tem que buscar o conhecimento e agir da, né, de acordo com a ideia do bem. O Aristóteles vai falar que você tem que fazer um esforço para ser virtuoso. Né? Depois aparece o cínico que vai falar que você tem que se desprender de absolutamente tudo. O epicurista para falar que você tem que buscar o prazer, né, um prazer físico, ali, um bem-estar. Os estoicos, eles vão falar que para você viver bem, para você estar bem, você deve buscar um estágio de imperturbabilidade. E aqui tem uma palavra grega que às vezes aparece e que é bom que vocês saibam, que é a palavra ataraxia. Tá? Ataraxia significa imperturbabilidade. Certo? Então, o que acontece? Os estoicos vão dizer o seguinte: o ser humano é um ser racional, mas é um ser que tem paixões, tá? E quando os estoicos usam o termo paixão, na verdade eles estão falando de todos os sentimentos, tá? Qualquer sentimento humano para os estoicos é uma paixão. É que a gente acabou usando paixão hoje para um sentimento erótico mesmo, no sentido do eros, né? Daquele desejo físico e etc. Então, né, o sujeito está apaixonado, ele deseja incontrolavelmente a outra pessoa, né, e eventualmente ainda, às vezes, vai até para uma coisa meio idealizada, né? Tá lá o carinha idealizando a menina, achando que ela é perfeita, não sei o quê, tá apaixonado, tá agindo que nem um retardado, né? Mas faz parte da vida isso aí. Só que os estoicos vão dizer, bom, se a gente pegar a palavra paixão na raiz dela, paixão, né, a gente usa o termo, mas é um termo que vem do latim passio, que significa algo que passa. Né? A paixão é um sentimento passageiro. Na verdade, todos os sentimentos são passageiros, certo? Perdão. Então, os estoicos, eles vão dizer o seguinte: todos os seus sentimentos tendem a te puxar para um lado. Todos os seus sentimentos tendem a te propor um certo tipo de comportamento, né? Agora, se você não se deixar levar por absolutamente nenhum sentimento, você vai chegar num estágio de imperturbabilidade. Então, essa ataraxia, ela significa, de certa forma, você alcançar um estágio onde os sentimentos não são capazes de mover você, certo? Isso aqui me lembra um pouco o que os budistas chamam de nirvana. O estágio do nirvana seria um estágio onde o sujeito não tem absolutamente mais nenhum desejo, né? Seria um estágio onde ele não deseja nada. A ataraxia é quase isso. É um estágio onde as coisas acontecem com o indivíduo, mas os sentimentos não são capazes de movê-lo.
Por quê? E quando eu falo de sentimento aqui, vejam, alegria é um sentimento, tristeza é um sentimento, né? Todas as emoções humanas se encaixam como paixões para eles. Então, veja, te aconteceu algo muito bom. A tendência é um leve estágio de euforia que faz com que você aja de uma determinada forma. Se te acontece algo muito ruim, a tendência é um leve estágio de tristeza ou, às vezes, um profundo estágio de tristeza que faz com que você aja de determinada forma. Os estoicos vão falar, a sua ação, a sua vida tem que estar acima de todos os sentimentos. Os sentimentos acontecem e você não se perturba. Chega aqui e alguém te dá a notícia de que você ganhou na Mega Sena e você é milionário agora. A visão dos estoicos é que você deveria falar, ok, maravilha, muito bom. Olha, você perdeu tudo, sua casa pegou fogo, seu pai bateu o carro, você não tem mais nada, né? Tá bom, a gente dá jeito, né? A visão do estoico é não se deixar mover por nenhum sentimento. Alguém foi o ser humano mais filha da puta com você, né? Desejo de vingança? Não, tá tudo bem, passa. Né? Você não se move pelo sentimento, você se move eventualmente por aquilo que a razão indica como um norte ali. Mas a nossa tendência é sempre um movimento emocional para as coisas. Então, a visão dos estoicos é você acima de todos os seus sentimentos, porque aí você não se perturba, você não oscila, você leva uma vida toda coerente, racional. Essa é a visão deles. Tá? E você tinha perguntado do Marco Aurélio, tanto Sêneca quanto Marco Aurélio, né, os romanos em geral, eles vão ser estoicos. Tá? Porque, claro, tem outras influências. Não, exatamente. E aqui não é uma visão cínica. Por quê? Porque o imperador ele tem um poder violentíssimo. Né? E esse poder, esse exercício do poder, é uma convenção, é uma formação, né? É um aspecto de governo da sociedade que o Diógenes desprezava. Mas um estoico é, você é imperador. Que bom, vou cumprir com a minha função aqui. Tem que ser um imperador. Nossa, mas você é o grande imperador de Roma. Foda-se. Essa é a visão dele. E daí? Podia ser um Zé Ruela qualquer. Né? Mas as circunstâncias me puseram aqui. Entendeu? Então esse menosprezar dele, né, é um menosprezar, na verdade, o sentimento de glória, de... Né? Não é um menosprezar o cargo. Não, eu tenho cargo aqui, eu tenho que cumprir com a minha... Qual que é a minha obrigação? Essa. Beleza, vamos fazer. Né? O Sêneca fala muito, o Marco Aurélio eu acabei lendo menos, mas eles têm uma visão muito assim, meu, hora que morrer, no caixão todo mundo é a mesma coisa. Então, se você levou uma vida coerente, se você levou uma vida onde você não deixou com que isso, né, fosse... com que esses sentimentos todos mexessem com você, você vai ter levado uma vida tranquila, feliz, bem feita. Não, o estoicismo é o contrário. O estoicismo é ignore os sentimentos. Entendeu? Por quê? O que é a ataraxia? É você estar imperturbável. Ou seja, o sentimento não mexe com você. Então, assim, as coisas... Elas têm valor? Se ela tem valor pelo que ela é, de fato. Ah, mas o meu sentimento... Não, não mexe com isso, não. Porque se você põe sentimento numa coisa e depois você perde essa coisa, você vai ficar numa tristeza. Entendeu? Então, isso aqui é... A visão dos estoicos é praticamente, ó... Se livra do sentimento. Não é que você não vai sentir. O sentimento, ele é uma característica humana. Mas é que você não vai deixar que o sentimento mexa com você. Então, se você tem em um momento um sentimento de alegria, ou um sentimento de tristeza, ou um sentimento de raiva, ou um sentimento de, sei lá, qualquer coisa, você vai falar, ó, isso não mexe comigo. Por quê? Você passa por essa situação, você faz o que precisa ser feito, você age racionalmente naquela situação ali, pronto, acabou. Então essa é a ética deles, tá? Uma ética voltada para alcançar essa imperturbabilidade, né? E aí, nesse período aqui, né? Em termos históricos, o Império da Macedônia está diminuindo e o Império Romano está crescendo. Né? Na verdade, o Império da Macedônia ele só vai durar aquela extensão toda no período do Alexandre.
Né? Depois que o Alexandre morre, o Império da Macedônia já começa a ruir, outros povos já começam a retomar territórios. E aí vai surgindo o Império Romano, que na verdade vai conquistar, né, talvez mais territórios até do que o Alexandre havia conquistado. Né? E aí Roma começa a expandir violentamente. Os romanos, eles não eram bons de cultura, né? Os romanos eram bons de guerra. Os caras desenvolveram um sistema de guerra realmente muito bom. É por isso que por onde eles passavam, eles dominavam tudo. Mas de cultura, não. Então eles chegam na Grécia, dão uma olhada naquilo lá e falam, pô, essa galera é boa de cultura. Eles vão pegar este aspecto aqui da filosofia, além da religião, claro, né? Mas isso aí fica para a próxima aula, a gente fala um pouquinho de Roma e entra na Idade Média. Tchau!
Oh, a primeira vez que eu vi esse nome, eu achei que era zoeira. Sério, sem sacanagem. Parece que é zoeira, né? Ai, ai. Bom, gente, então vamos lá. Tá filé aí? Show? Então vamos continuar aqui, então. Para terminar esse assunto e a gente começar já a entrar depois, acho que é climatologia o nosso próximo assunto. Acho que daí depois de climatologia começa a parte de geopolítica. É. Ah, mas eu gosto da parte física. Bom, então é o seguinte, gente. Coloca uma observação aí, que eu vou ditar, porque hoje eu estou igual o Stalin, estou um ditador. Vamos lá. Hã? Eu vou fazer. Eu vou escrever um livro de piadas. Vamos lá. Então coloca aí, OBS 2. Devemos lembrar... Que petróleo vírgula ou combustíveis fósseis de maneira geral, devemos lembrar que petróleo vírgula ou combustíveis fósseis de maneira geral são encontrados em áreas sedimentares. Vírgula. No caso do Brasil, vírgula, as reservas petrolíferas foram encontradas em nosso litoral. Litoral não, para, senão vai dar errado isso aí. Em nossa plataforma continental. Sendo a bacia de Campos, no Rio de Janeiro,
a principal área de extração de petróleo no Brasil. A principal área de extração de petróleo no Brasil. Bacia de Campos. Hã? De petróleo no Brasil. Sendo a Bacia de Campos Ah, esqueci o que eu já falei. No Rio de Janeiro. A principal área de extração de petróleo no Brasil. Então, presta atenção, galera. Quando a gente estudar as fontes de energia, eu especificamente vou pontuar muito mais. Mas só para você entender. No Brasil, a nível de continente, nós praticamente não encontramos grandes reservas ou reservas significativas de petróleo. Você encontra uma coisinha ou outra na Bahia ali, no Recôncavo Baiano. Você encontra uma coisinha ou outra no Nordeste. Até aqui no Paraná foram feitas extrações durante o período dos governos militares. Perfurações na tentativa de se buscar petróleo, porque aqui nós temos a bacia sedimentar do Paraná. Assim como na Amazônia se tentou fazer várias perfurações e foram feitas, porque também é uma bacia sedimentar naquela região. Mas aonde é que realmente foi encontrado isso? Cara, isso foi encontrado no oceano. Foi encontrado na nossa plataforma continental. Nier, por que eu mudei de litoral para plataforma continental? Porque litoral, a pessoa pode pensar que é ali realmente no litoral, onde eu estou litorando ali, né? Agora veja bem. Agora veja bem. Foi boa essa, foi boa, essa foi boa. Eu estou ali no litoral. Mas a questão é a seguinte. É bem essa mesmo. Agora veja só. Então, se eu falo só no litoral ali, o cara vai pensar que o cara está na beira da praia com a. Ele enfia o guarda-sol dele e vai sair petróleo. Não. São alguns quilômetros mar adentro ali, na nossa plataforma continental, né? Aonde você vai encontrar, então, petróleo, tá? Sendo que a Petrobras, na década de 70, durante as crises do petróleo, ela foi uma empresa pioneira. Para de rir, senão eu não consigo dar aula. Então, ela vai ser uma das empresas pioneiras na extração de petróleo na porção do oceano, né? Então, ela vai desenvolver tecnologia para isso, cara. Petrobras, que foi fundada por quem? Por Vargas. Segundo mandato do Vargas, né? Lá em 53, criação da Petrobras e tudo mais, né? Muito bem. Então, com isso, nós fechamos essa parte do Brasil. Carvão é o seguinte. Tem carvão desde São Paulo até o Rio Grande do Sul. Mas você pode ver que eu coloquei ali, ó, Santa Catarina. Porque Santa Catarina é o polo principal de extração de carvão. Rio Grande também, sim, mas Santa Catarina é o que há. Lá na cidade de Tubarão. Já ouviram falar de Tubarão? Você até colocar ali, ó, Tubarão, Santa Catarina, é uma das áreas de maior extração de carvão do Brasil. Cai na prova lá, cidade, região de Tubarão. Tá correto. Cuidado, tubarão vai te pegar. Ok. Agora veja bem. Eu canso de falar sobre isso aqui. Com o seguinte, Nier, aonde que eu encontro isso? Na palma da sua mão. Você coloca aqui, ó, perfis do relevo brasileiro. Pega imagens. Ai. Ele não ouviu certo o que eu quis aqui.
perfis burro do relevo brasileiro. Tá aí, ó. Tem vários sites. E muitos vestibulares vão cobrar esses três perfis do relevo brasileiro. Então, você não tem que... Cara, hoje, na verdade, você coloca aqui, você acha. Esse é o primeiro. Tá? Se você olhar para cá, agora você já sabe o que é uma depressão, um planalto, uma planície, etc, etc, etc. O perfil 1, ele pega daqui até aqui. Então ele vai sair ali do... Pega grande parte do Pará, do estado do Amazonas, até Roraima lá em cima. Agora veja bem, o que que eu vou encontrar aqui? Essa parte é a parte lá de cima. Lado esquerdo, a ponta de cima. Lado direito, a ponta ali de baixo. Então eu vou sair. Antes disso, só de olhar ali. Você já consegue identificar o que é planalto, planície e depressão nesse mapa aqui? Já dá para saber. Já dá para saber. Por quê? Se você olhou aqui, eu falei que é o sul. Isso aqui é um planalto, é essa cor aqui, concorda? Então significa que isso é um planalto, isso aqui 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 é um planalto. Essa cor mais branca. Por outro lado, ele está mostrando uma depressão aqui, ó. Que é essa outra parte que está nessa outra corzinha. Aqui também. E planície? Está aqui, ó. Que pega bem no meio a planície amazônica. Então você já começa a ter... Às vezes, o cara coloca um mapa desse e coloca um perfil. Aí você fala, ah, mas como é que eu vou saber se é planície, planície, depressão? É só você olhar. Né? Você é um menino inteligente? É, safadinho. Tem que aprender a olhar o mapa. Né? Agora, essa semana, eu com meu sobrinho em casa, tá o mapa ali, e aí tá em amarelo, onde viviam os povos maias, aí em vermelho, os povos astecas, e em verde, os povos não sei do que, pré-colombianos, sei lá. Olha o mapa. Tô olhando. E o que que o mapa está dizendo? É, não consegue olhar a legenda. Então, tem que olhar, prestar atenção em todos os detalhes. Olhando para esse perfil, então você sai de um planalto residual. Se ele é um planalto residual, significa que hoje isso é o resíduo do que existiu, concorda comigo? Então isso era mais elevado, beleza? Planície do Rio Amazonas, bem no meio onde está cortando o rio que está naquela cor verdinha. Ó a planície pantaneira aqui, ó. Região do Pantanal. Também está em verdinho ali. Aí você tem, entre essas duas áreas, uma depressão marginal que fica entre a planície e o planalto. E aqui uma depressão marginal entre a planície e o planalto residual, só que norte amazônico. Aqui é onde você vai encontrar o Monte Roraima. Já foram lá no Monte Roraima? Pô, tá aí um local legal para vocês fazerem uma visitação, subirem lá em cima. Só cuidado para não serem mordidos, picados por cobra, tem muita cobra lá. Um amigo meu foi para lá, foi nosso aluno aqui, que foi o Johnny. Johnny é bombeiro aqui. Fez uma viagem fantástica para lá, só que é 3 dias para subir e 3 dias para descer. Então vai preparado, mas e vai com guia, né? Pelo amor de Deus. Mas, cara, é lindo, é lindo, é lindo. Planalto residual norte amazônico, sul amazônico, tá? Basicamente, você vê isso daqui. Vamos ler aqui. Você tem isso em todos os lugares para você. Com cerca de 2 mil quilômetros, vai das altas serras de Roraima até o Mato Grosso. Ali já vai pegar ali... Ali não parece, mas vai o perfil até Mato Grosso. Mostra as faixas de planície às margens do rio Amazonas,
a partir das quais vêm extensões de terras mais altas, que são planaltos e planícies. Ou seja, o que eu acabei de explicar. Não entendeu? Leia o que está embaixo. Sempre assim, pessoal. Eu vejo um monte de gente errando questões de vestibular por não olhar o mapa, por não ler o que está na questão, por não ver a legenda do mapa e querer adivinhar. Sempre vai ter alguma pista para você. Então, esse é o primeiro perfil que vai pegar especialmente a região amazônica. Vamos para o perfil 2. Olha o perfil 2. Está aqui, ó. Opa, professor. Então, aqui eu tenho o oceano, aquela parte lá. Planalto da Borborema. Já ouviram falar dele? Já, famoso. Né? Professor, mas não tem nenhuma área de planície aqui no litoral? Na maior parte ali do litoral vai ter, ó. Você pode ver que tem área verdinha em toda essa extensão. Mas tem algumas áreas que a faixa é tão pequena de planície que ele nem considerou ali. Mas enfim, ele começa especialmente da área do Planalto da Borborema, que inclusive lá na climatologia se fala que ela é uma das responsáveis por barrar parte da umidade que vem do Oceano Atlântico e que impede então que boa parte dessa umidade chegue até aqui, que é a região do sertão nordestino. Por isso, depressão sertaneja. Sabe aquela aula da quinta série que você matou? Que falava que o Nordeste é dividido em... Que o Nordeste ele é dividido no litoral, que você vai pegar toda a região ali da zona da mata cacaueira e zona da mata açucareira. Aí depois você tem o Agreste, o Sertão e o Meio Norte. Já ouviram falar dessas quatro divisões do Nordeste? O Nordeste ele é dividido em Zona da Mata, que é a porção próxima do litoral. Depois ele vem o Agreste. O que é o Agreste? Tieta do Agreste. Nunca viram essa novela? Não, por quê? Vocês são Nutelas. Né? A Tieta do Agreste, Lua Cheia do Sertão. Vem aqui que eu te acerto no botão. Então veja. Zona da Mata, Agreste. Depois do Agreste vem o quê? Sertão. Zona do sertanejo. Onde nasce os cantores sertanejos? Não, nada a ver. Né? Até porque ali é o... Esse, não é esse sertanojo universitário que tem aí, não. Lá é o raiz mesmo. Né? É. E, não, também... Mas aqui, pessoal, é realmente o sertão nordestino. E depois você tem já a área que vai se aproximar da região amazônica, que é o meio norte. Lembre-se então da sua aula da quinta série sobre a divisão do Nordeste. Você fala, pô, onde que eu vou usar aí? Vai usar aqui. Tudo que você aprende, você usa. Menos fórmula de Bhaskara. Agora veja só. Então nós temos... Estou brincando. Nós temos Planalto da Borborema, Depressão Sertaneja e aqui os planaltos chapados do Rio Parnaíba, que eu falei para você da questão da FUVEST, que nem o professor que fez a questão respondia. Mas tudo, estou brincando. Mas é verdade. Agora veja. Vamos para o último. Nosso aqui, ó. Perfil 3. Né? Por que que esse é um dos mais importantes para a gente? Por quê? Porque nós vivemos na região sul. E muitos vestibulares aqui vão cobrar o perfil mais da região sul. A exemplo da UEM. Vira e mexe, ela está cobrando sobre essa porção. Por que que eu estou mostrando primeiro esses perfis? Porque daqui a pouco eu vou mostrar para vocês as classificações do relevo brasileiro segundo três caras. Haroldo de Azevedo, Aziz Absaber e Jurandir Ross. E você vai ter que saber isso. Está vendo isso aqui? Planaltos e serras do Atlântico Leste e Sudeste, que é essa porção aqui. Então são planaltos e serras
do Atlântico, porque está perto do Atlântico, leste-sudeste. É difícil? Não é. Agora veja isso aqui. Número 7, beleza? Vem para o número 7. Planaltos e serras do Atlântico leste e sudeste. Essa classificação você tem no seu livro. Se você colocar na internet classificação do Jurandir Ross, que você vai anotar aqui, você vai achar ela também. Na palma da sua mão. Agora, aqui é o número 7, aqui é o número 21. Opa, o que é o número 21, professor? Depressão periférica da borda leste da bacia do Paraná. Está aqui, ó. Ah, se eu voltar dois slides... Não, é mais. Se eu voltar aqui, depressão periférica da borda leste da bacia do Paraná. Depois aqui, planaltos e chapadas da bacia do Paraná. Está ali. E por último, planície do Pantanal mato-grossense. Corta aqui. Por que que eu mostro os três perfis brasileiros antes de mostrar as classificações? Para você ver que eles tiraram os três perfis, pequena criança do tio, dali, da classificação, para acordar um pouco. Não é não? Agora veja bem. Veja como está a planície comparada aos planaltos. Planalto não é só uma área planazinha também não, ele tem irregularidades. E ali está o famoso Rio Paraná. Você consegue ver que essa depressão periférica da borda leste da bacia do Paraná bate bem aonde está o segundo planalto do Paraná? Conseguiu visualizar isso ou não? Quando eu mostrei a imagem da geografia do Paraná, do relevo do Paraná, ele divide em terceiro, segundo e primeiro planalto. Você está vendo que ele pega boa parte do que é o segundo planalto do Paraná ali? Se você não conseguiu enxergar isso, vou mostrar para você de novo. Está vendo isso aqui? Tá vendo isso aqui? Sentiram ali ou não? Tá. Pode anotar, Haroldo de Azevedo. No material de vocês, só tem o Jurandir Ross, que é o último. Só tem o último. Mas eu passo sobre os três, porque às vezes tem vestibulares que vão pegar lá o primeiro, que é o Haroldo, que é de 49, depois o Aziz Absaber. E depois o Jurandir Ross, né? Nunca vi essa câmera de perto, deixa eu ver. Ó, aí sim, hein? Eu preciso de uma dessa para levar minhas viagens, cara. Nas férias, eu vou pedir pro Edson. Vou levar isso lá. Imagina eu com a câmera dessa filmando lá na Islândia. Eu levo na mão esse negócio, na bagagem de mão. Esse tripé aqui nem precisa. Eu ponho o meu mesmo lá, que eu compro por lá e... É? Só aqui no ombro, aqui, ó. Estamos aqui. Né, ô pequena criança? E esse capacete aqui? Seu? Você vem de motoca pra cá? Você tem carteira? Nossa senhora. Não, deixa quieto. Vou passar aqui, meninas. Vocês já ouviram falar sobre o Haroldo de Azevedo ou não? Vão ouvir agora, então.
Não. Quando você tem uma oceânica com uma continental, forma uma fossa, muitas vezes nesses locais aqui, é uma fossa oceânica. Uma fossa oceânica. Você tem a plataforma continental, aí começa a cair, vem o talude embaixo, e depois chega na fossa, que é a parte mais baixa. São os três relevos que você tem no mar. Relevos não, as três estruturas que você tem. Plataforma você tem a plataforma, aí você tem o talude e a região abissal, que seria a região mais profunda, né? E aí nesses locais pode ter essas fossas que podem coincidir com essas áreas tectônicas. Pessoal, então vamos lá, concentra aqui. 1949. Muito antiga essa classificação. Veja bem, gente. Como que você faz uma classificação em 1949? Tinha satélite? Não. Nem avião direito você tinha na época ainda para você... Não disponível como ele é hoje. Tá? Agora veja bem. Se você olhar para cá, olha como que o Haroldo de Azevedo, ele vai dividir o Brasil. Então você tem planaltos, que ele vai colocar aqui, planaltos e chapadas, as serras e planície. Acha alguma depressão aí? Ele achou alguma depressão? Não. Não. Planalto, planície, planalto, chapada. Ele coloca o Pantanal, planície. Planalto arenito basáltico, planalto meridional. Serras, planalto, planalto, planície costeira. Opa, professor. Então não tem, nesse caso... Não tem, nesse caso, depressão. Sim. Na classificação dele, ele levou em consideração somente o nível de altitude. E com isso ele definiu o que é área de planície e o que é área de planalto. Tá? Ponto. Chamou isso aqui de planalto central, chamou isso aqui de planalto meridional, chamou isso aqui de serras cristalinas, né? Que é o planalto... Chamou aqui para o Sul-Amazônia. Cara, ele vai, essa regiãozinha aqui, ele vai fazendo uma classificação de planalto e planície. Aziz Absaber, segundo. Hoje em dia, eles estão utilizando muito pouco essa classificação do Haroldo e do Aziz. Vai se usar quase sempre nas questões... A classificação do Jurandir Ross, que é a mais recente. Porque elas foram... A do Jurandir, pessoal. É, ele é. O Jurandir Ross, ela é a mais recente, então ela é a mais completa. Inclusive, eu não sei se por falta de investimentos... Ou se realmente ela já atende satisfatoriamente todos os padrões. Mas a do Jurandir Ross, ela é a mais completa. O Jurandir Ross vai usar levantamento aéreo, imagens de satélite, entre outras, para poder fazer a classificação dele, pessoal. Então, claro que a dele vai ser muito melhor. E se hoje, talvez, nós fôssemos fazer, encontrasse uma coisa ou outra até diferente, divergente, pode-se encontrar. Mas a dele já foi um projeto muito bem feito. É, só dele olhar, o cara já identifica, né?
Veja bem, olha que diferença do Haroldo de Azevedo para o Aziz Abissaber. Vocês já ouviram falar dos domínios morfoclimáticos? Caatinga, mares de morros, cerrado, etc, etc. Esse cara fez a classificação dos domínios morfoclimáticos para o Brasil. Ele foi um grande geógrafo, um dos maiores do Brasil, na área física, que é o Aziz Nasib Abissaber. Tá? Olha que interessante, de 49 para 62, são 13 anos de diferença. O Abissaber desprezou o nível altimétrico. Ué, como assim? O Haroldo de Azevedo usa a altitude, ele não. Ele começou a estudar processos geomorfológicos, erosão, deposição, sedimentação, para dizer, olha, aqui está sendo erodido, o desgaste é maior, então eu tenho um planalto. Aqui é planície porque eu estou tendo uma deposição maior, um acúmulo de sedimentos, e não uma retirada, extração desses sedimentos. Quando vocês anotaram ali o que era planalto, planície e depressão, eu coloquei lá o que acontece em termos geomorfológicos, deposição, erosão, etc., e até altitude. Lembra? Aí aqui um usa altitude e o outro não. Um usa o processo geomorfológico, o outro não. E agora, olha como é que ele fez. Se você olhar para cá... Oh, se você olhar para cá, você vai ver que não mudou quase nada para o anterior. Muda pouquíssimas coisas. Planícies e terras baixas da Amazônia, planície do Pantanal. Tem o Planalto Central, ele divide essa porção em Planalto do Maranhão, Piauí e Nordestino. Olha a anterior. Muda pouquíssima coisa em relação ao anterior. Pouquíssima sim, ele faz umas adequações aqui. Agora veja bem. Essa daqui. Opa! Agora nós já temos uma coisa importante. Presta atenção, que isso inclusive para o terceiro ano aí cai na prova. Ô, meninas, silêncio aí, senão eu vou ter que mudar vocês de lugar. Aqui também. Vocês duas aí. Primeiro, quando você olha essa classificação, você fala, putz, professor, mas tem uma porrada de números aí. Aqui vocês não vão conseguir ver, nem o pessoal que está em casa, porque nem eu aqui consigo ver de óculos. Mas na sua apostila tem, na internet você consegue encontrar. Então você tem aqui número 27, 22, 21, 3, 4, tá, tá, tá. O que é importante você pensar nessa classificação? Isso geral para todos os vestibulares, para todas as questões. 1 a 11. Eu faço essa brincadeira, ela é besta, mas ela é válida. Cansei de ver questões de vestibular que não coloca aqui isso aqui. Não coloca isso aqui, ó. Por incrível que pareça. E aí você fala, pô, como é que eu vou saber? Do número 1 ao 11, 1 ao 11, são planaltos. 1 ao 11, são planaltos. Do 12 ao 22, são depressões. E depois do 22, são planícies.
Aí chega na prova, tá o fiscal lá, você tá assim na prova. O cara é louco. Tem problema, né? Só um pouquinho, fala pra ele. Mas é sério. Você não lembra a classificação, então? De 1 a 11, Planalto. 12 a 22, Planície. Oh, depressão. Viu? E acima do 22, 23, 24, até o 28, Planície. Zerou, cara. Aí você já fica na cabeça. Agora, olha só que interessante. Se você sabe que de 1 até o 11 é Planalto, meu, vai vir aqui número 1. Aí tá falando lá, Planalto da Bacia do Paraná. Tá errado? Porque tá na Amazônia. Concorda comigo? Não, mas você não precisa de decorar todos os nomes. Apesar que são 28 nomes, não são tantos mais. Você não vai decorar todos, mas tem que ter uma noção. Então, por exemplo, número 2, eu estou falando do Parnaíba. Número 1, eu estou falando da Amazônia. Número 7, Atlântico Leste Sudeste, está aqui. Número 3, do Paraná, Bacia do Paraná, do Rio Paraná. Não é tão difícil assim. Sério, é bater o olho nisso aqui, pessoal, com 5 minutos, você zera a tua vida. Do 1 ao 11, Planalto. Do 12 ao 22, Depressões. Planície, restante. Fácil. Tem nome que você... Porque, por exemplo, aqueles três perfis já usam muito dessas áreas. Por isso que eu falo, se você estudar os três perfis, você já mata grande parte daqui. Tá? Vocês só não anotaram, ó, o Jurandir Ross. Aí na semana que vem eu ponho ele para finalizar aqui o Jurandir Ross aí com vocês. Não tem segredo, pessoal, não tem segredo.
Galera, vamos lá então. Na aula de filosofia, eu dei uma olhada em questão de prova de filosofia. A prova de sociologia foi ok, estava tranquilo. Fizeram sossegado. Não? Ah, você não fez. Por que que você não fez prova? Sobre o quê? Lá pro final. Que aí entra a parte de Brasil, sociologia brasileira, aquela conversa era toda. Bom, alguma questão de prova que ficou dúvida, alguma coisa, ou tá sossegado? Foram bem? Gente. Entendeu? Bom, nós vamos seguir na mesma toada aqui, sem quadro por hoje, tá? Mas aqui eu queria o seguinte, quando a gente está falando de sociologia, e eu vou bater muito nessa tecla até o final do ano, da diferença entre a visão sociológica do Augusto Conte, do Conte não, do Durkheim, do Weber e do Marx, né? Vejam, a gente precisa lembrar um pouco que quando a gente está falando de sociologia, a gente tem um conceito muito fundamental, que é o conceito de grupo social, tá? Então, nas questões de vestibular, eventualmente, esse conceito vai aparecer para vocês. E aqui a primeira coisa que você vai ter que ter claro é a definição de grupo social. O que é um grupo social? Em último, né? Se eu falar grupo social, você pensa em alguma coisa. O que é um grupo social? É um conjunto de pessoas com características parecidas. Características parecidas? Mesma cultura, religião, ambiente. Olha só, são coisas muito distintas. Mesma cultura e religião. Mesma cultura, você ainda coloca as pessoas meio próximas. Mesma religião, você pode ter gente espalhada pelo mundo inteiro. Mesmo ambiente, você coloca as pessoas próximas. Quando a gente está falando de grupo social, de forma geral a gente está falando de proximidade mesmo. Por quê? Grupo social é grupo de convívio, são pessoas com as quais de alguma forma você convive, tá? Por mais que a gente vai ter um grupo social mais abstrato, que é o Estado, né? E que você não convive exatamente com todos os entes do Estado, mas o grupo social, os grupos sociais são os grupos onde as pessoas têm um certo tipo de convívio. São grupos dos quais as pessoas participam, são grupos onde elas encontram interações com outras pessoas. Tá? Ainda que hoje a tendência nossa seja buscar menos interação, né? Na verdade hoje a coisa é meio... A gente vive um momento meio estranho da humanidade. Porque você consegue xeretar a vida de todo mundo na rede social, e as pessoas fazem isso, ao mesmo tempo que as pessoas interagem menos. Elas não gostam muito da interação pessoal, né? E, em geral, uma pessoa que gosta de interagir com as pessoas é vista como estranha, né? Chega uma pessoa que conversa muito, que fala demais, as pessoas já olham para ela meio... Mas o que acontece? O grupo social, então, são os grupos nos quais nós estamos inseridos, né? São os grupos onde acontece interação social entre as pessoas ali, entre os membros, onde acontece uma certa troca, né, de todo tipo de experiência, de convívio, etc. Então, quando você pensa nos grupos, esses grupos eles vão ter certas características de mais proximidade ou menos proximidade. Então, o primeiro grupo social padrão é a família, né? Ainda que... eventualmente, né? Olha, mas tem gente que não tem a família, tem gente... Não, família é a base, assim, do ser humano, no sentido de que é o primeiro contato social que se tem, né? O primeiro contato social ali, o primeiro grupo social, um grupo de convívio diário, né? Embora hoje a gente está vivendo, como eu disse, né? A gente vai passando, a sociedade vai mudando um pouco. Tipo, quando os caras começaram a teorizar isso, as pessoas realmente passavam muito mais tempo em família.
Hoje você pega, meu, tem criança de 4 meses ali que ela já começa a frequentar a creche. Né? Olha, criança nasceu tal, venceu a licença maternidade da mãe, a criança já precisa ir para a creche. Né? Às vezes integral, às vezes período integral ali. Então vejam, meu, às vezes a criança passa mais tempo, né, envolvida com a escola do que propriamente com a família. Mas, em última ou em primeira instância, a família é o primeiro grupo social. É um grupo social primário, certo? É um grupo social onde as pessoas têm uma interação mais forte, é um grupo social onde envolve laços afetivos, tá? Porque o ponto de um grupo social ser um grupo social primário, né, é essa interação constante e a geração de um certo relacionamento de afetividade. Então, alguns estudiosos vão colocar, por exemplo, a igreja, não a religião como um todo, mas a igreja, a comunidade religiosa da qual a pessoa participa, como uma instituição primária. Por quê? Porque, eventualmente, ali você gera uma comunidade onde as pessoas têm uma convivência constante e um contato que gera afeto. Não é exatamente um contato formal, entendeu? Então, as instituições sociais primárias, né, elas têm essa característica de, acontece ali uma certa, eventualmente, uma interdependência dos membros, acontece esse aspecto de afeto, né, de educação. Então, na família, você vai aprender lá a como você deve socializar, né? Olha, quais são os modos que você deve ter. Você aprende a educação mesmo, bom comportamento, o que pode, o que não pode, quais são as regras morais. Então, vejam, a nossa educação e a nossa moralidade, ela é constituída no grupo social primário. E, eventualmente, reforçada dentro de um grupo religioso. E é por isso que também vai ser trabalhado como primário. Por quê? Dentro do grupo religioso, você também vai continuar tendo uma noção de moral, de certo e errado, do que pode e do que não pode. Isso vai moldando o seu comportamento, isso vai moldando a forma como você se relaciona socialmente, certo? Agora, quando a gente fala da escola, embora na escola você fala, pô, mas eu vou ter pessoas aqui na escola que elas vão ser de convivência, etc., que elas vão ser talvez até mais próximas do que a família. Você fala, tá, mas calma. Na escola existe um relacionamento formal, em primeiro lugar, de aluno, de professor, um conjunto de regras bem estabelecidas, né? E as amizades que você faz ali, elas não moldam exatamente uma moralidade, né? Claro que existem elementos de convívio, né? E às vezes as amizades dentro da escola te ajudam, inclusive, a questionar aspectos morais recebidos de casa ou recebidos do ambiente religioso. Mas, assim, a escola como instituição, ela já é uma instituição secundária, entendeu? É uma instituição onde o seu relacionamento é um relacionamento formal, é um relacionamento que é pautado por uma série de regras. Ainda que você tenha pessoas mais próximas de você, você tem uma série de regras de convívio com os outros, você tem uma série de regras de convívio com o professor. Então, já é um ambiente secundário, né? Da mesma forma, por exemplo, saiu da escola, você vai para o trabalho, né? É um ambiente cheio de regras, é um ambiente onde você tem que lidar com um conjunto de pessoas que nem sempre vão ser próximas, né? Então, a gente entende que segue sendo uma instituição secundária, tá? Um grupo social secundário. E por último, vai ter um grupo social extremamente impessoal, que vai ser o Estado. A gente participa de um Estado, você tem uma série de obrigações, né? O Estado, ele te cobra uma série de coisas, ele te obriga a várias coisas. Então, a gente entende como um grupo social também, né? Por quê? Porque a gente está sujeito. Pô, aqui todo mundo você tem que pagar os impostos, você tem que agir de acordo com a lei, porque senão você vai ter problemas. Então, a vida em sociedade, ela também é entendida como um grupo social. Mas a coisa é mais impessoal. E aí o que acontece? Quando a gente olha para esses grupos sociais, a gente vai ver características muito distintas da forma como esses autores enxergam esses grupos, né?
A gente pode começar pelo Marx, que a gente estava falando e que é talvez a visão mais fácil de você entender e aplicar, que é a visão de luta de classes. Para o Marx, não importa o grupo social, vai ter um opressor e um oprimido. Vai haver uma disputa de forças ali. Por quê? Lógico, Marx, num primeiro momento, quando ele está escrevendo a teoria dele, ele está falando só de economia, ele está falando só da sociedade. No final da vida do Marx, ele começa a abranger outros aspectos. Então, Marx, no fim da vida, ele está escrevendo um livro chamado A Origem da Família, da Propriedade Privada e do Estado. Marx não termina de escrever esse livro, ele morre, e quem termina esse livro é o Engels, né, que era o parceiro dele ali. E nesse livro, ele já analisa outros aspectos, que não só os aspectos econômicos, dentro dessa dinâmica dialética de luta de classe. Então, para o Marx, o que é a família? A família é uma opressão. Em que sentido? Primeiro, que rolou, quando ele fala do casamento, rolou um domínio do homem sobre a mulher. Ele vê o casamento assim. E desse domínio vieram os filhos. Então, vai ter uma disputa de poder ali dentro. Para o Marx, tudo é disputa de poder. Na escola, vai existir uma disputa entre o professor e os alunos. Né? No trabalho, vai existir essa disputa entre patrão e empregados. Então, para o Marx, tudo é luta de classes. Só que, num primeiro momento, essa luta de classes era vista só dentro de patrão e empregados, né, capitalistas e proletariado, no sistema capitalista, mas depois essa visão dele começa a se estender para todas as coisas. Então, dentro dos grupos sociais, vai ter essa dinâmica de luta de classes. Né, em todas as situações da sociedade, a visão vai ser essa. E aí os autores marxistas, né, eles vão teorizar depois que é importante realmente que haja quase que um fomento dessas tensões, né, a fim de que hajam sínteses. Porque qual que é a dialética marxista lá? Lembra? Você tem, na verdade, a dialética hegeliana. Tese, antítese, síntese. Então, em toda situação de conflito, do conflito sai uma situação melhor nessa visão. Né? Independente do que aconteça, a situação posterior é melhor do que as anteriores. Então, na visão dos autores marxistas, aqui já não estou falando propriamente do Marx, mas a galera que vai continuar desenvolvendo o pensamento dele, eles vão falar, olha, é preciso que essas tensões elas sejam aumentadas, elas sejam estimuladas a fim de que surjam sínteses, certo? Então, para o Marx, a visão marxista é sempre luta de classes. Pô, sempre vai ter luta de classes, sempre vai ter tensão, sempre vai ter... Onde tiver alguém mandando e alguém obedecendo, você tem problema. Porque para o Marx o ideal era você criar uma sociedade totalmente planificada, totalmente igualitária, onde não houvesse absolutamente nenhum tipo de exercício de poder. Então Marx ele olha a família e fala, não, a família tem um exercício de poder, né? Isso é ruim. Ele olha a religião, ele vai falar que a religião é o ópio do povo. Né? Por quê? Não, isso é um exercício de poder, isso é ruim. Se na religião você tem um líder religioso, não pode ter religião. Né? Diga. Boa pergunta. Só repetir para quem está acompanhando lá. A pergunta é se para o Marx o ideal seria transformar todos esses grupos sociais onde existem relações de poder em um único grupo social. Basicamente, sim. Que esse grupo social seria a sociedade comunista, onde você não teria exercício de poder. Né? Na visão do Marx, na sociedade comunista, você não tem... Né, grupos separados, você não tem nem a propriedade privada e você não tem o exercício de poder. Então é por isso que ele imagina, inclusive, né, que a gente falou aqui na algumas aulas para trás aí, ele imagina, como é que você chega nisso? A visão dele é, o proletariado estabelece aquela ditadura, planifica absolutamente toda a sociedade, né, para que todo mundo trabalhe, para que todo mundo receba por igual, para que todo mundo, né, para que não haja absolutamente nenhum tipo de exercício de poder e nenhuma diferença, e depois esse Estado... Né, que teria tomado conta de tudo, é como se ele se diluísse naquilo ali. Então, seria praticamente isso.
né? Você teria um único grupo social, né? Uma sociedade inteira vivendo da mesma forma, né? Então é basicamente isso. E onde não tivesse absolutamente nenhum tipo de autoridade, né? Então, essa é a visão marxista, tá? A visão de que em todos os grupos sociais, de alguma forma, você vai encontrar autoridade, liderança, né? O Marx vê isso como ruim, mas aí aqui a gente pode fazer uma análise diferente, né? Um contraponto, que é o seguinte. Se a gente pegar grupos de pessoas que em tese são iguais, pessoas que não existiria uma liderança no meio delas. Pegue um grupo de amigos. Então, vocês estão aqui na sala, vocês têm uns grupinhos aí que ficam matracando durante a aula. É um grupo de amigos, né? Onde, de certa forma, todos vocês são iguais. Surgem lideranças naturais dentro do grupo? Sim. Por quê? Entendeu? Aí aqui o contraponto é, olha, algumas pessoas, alguns estudiosos vão dizer, olha, existe uma tendência natural para a liderança. É natural? Não é natural? É de se questionar. É tipo, em certas situações, outras pessoas, então, alguns vão ver e vão falar, olha, naturalmente surgem lideranças. Tem pessoas que têm uma tendência natural para liderar. Se a tendência para liderar é natural, se não é natural, se é algo de personalidade, tudo isso é questionável. Mas o fato é que quando a gente observa, você percebe que em alguns momentos surgem lideranças. De uma forma meio que, né, aparentemente, vou usar um termo, aparentemente natural, surge liderança. Se isso, né, aí você tem outra pergunta, pô, mas liderança pode ser aprendida? Porque o que tem de curso de formação de liderança por aí... Curso de formação de líderes, né? Não sei o quê. A liderança pode ser aprendida? Talvez. Alguns indivíduos têm capacidade natural e outros conseguem aprender a liderar? Talvez. Mas aí você percebe que, às vezes, dentro de alguns grupos, o exercício do poder, ele não é exatamente uma... Ou ele pode ser uma imposição de um sobre os outros que os outros toparam, ou ele é só um rumo natural das coisas acontecendo. Entendeu? Então, quando a gente olha os outros autores, quando você olha o Emily Durkheim, quando você olha o Max Weber, eles não vão considerar, eles não vão olhar os grupos sociais só dentro dessa tensão. Eles vão olhar os grupos sociais como um desenvolvimento, né, do processo histórico ali. Porque o que acontece? O Marx, ele entende que os próprios grupos sociais são frutos do sistema econômico. Lembra lá que para o Marx você tem a infraestrutura como base, que é o sistema econômico, e a superestrutura, que são elementos culturais. Para o Marx, a base, o sistema econômico, molda tudo isso. Então, se na sociedade capitalista existe família como existe, religião como existe, né, e trabalho como existe, e todos esses grupos, eles são moldados, eles acontecem porque o sistema é capitalista. E se eu mudasse o sistema, eles seriam distintos. Por isso, se eu chegasse num sistema comunista, né, isso ia mudar completamente, isso ia acabar. Certo? Os outros pensadores, eles não veem isso exatamente como um fruto só do aspecto econômico. Eles veem isso como um desenvolvimento histórico ali. Veja, a noção de família, né, ela tem um desenvolvimento histórico. O Marx, ele vai falar que tem um desenvolvimento histórico, mas ele vai olhar e vai falar, foi uma opressão lá no princípio. Né? O sujeito queria garantir uma mulher, queria garantir os seus filhos, e aí ele inventou um negócio chamado casamento. Outros pensadores vão falar, meu, é só um desenvolvimento histórico que o pessoal viu que talvez fosse uma organização prática, fácil de lidar ali. Né? Então, o Emily Durkheim e o Max Weber, eles não vão analisar a coisa por esta ótica. Né? Na verdade, o Emily Durkheim, ele vai olhar para os grupos sociais, né? E lembram das características dos fatos sociais? O Emily Durkheim vai falar, olha, os fatos sociais vão acontecendo nos grupos. Né? Os grupos sociais, eles se formam, as pessoas interagem, as pessoas sofrem
de certa forma, ali dentro também a influência da sociedade como um todo. O Emily Durkheim, ele analisa a sociologia de uma forma muito orgânica. Ele vai falando, olha, todas as coisas se conversam. A sociedade influencia muito o modo como os grupos sociais se desenvolvem. Porque, na visão do Durkheim, é isso. A sociedade, o todo, vai moldando o particular. Então, na visão do Durkheim, veja, hoje o que a gente fala de família, a forma como as famílias se constituem ou são entendidas ou mudou. Né? Você não tem como falar. Olha, há tempos atrás você olhava como as pessoas vivem. Para a sociologia vai ser chamado de família da mesma forma. Tá? Então você fala, olha, a constituição familiar mudou. Hoje a constituição familiar não é mais um casal e seus filhos. Um trisal. E começa... Veja, juridicamente vira uma salada. Para você entender e para você denominar. Mas o que que... Porque aí a pergunta é, até que ponto isso é estável, né? Que a ideia de família, ela envolveria, né, algumas pessoas em uma união estável. E aí tem um problema com a palavra estável, porque hoje tem uma galera que parece que não entendeu a lógica do estável. Né? A união é tudo menos estável. É quase uma dialética ali no processo, né? Troca, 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 troca. Mas a ideia seria isso, olha, uma união estável que serve como base para a educação de umas crianças. Né? Isso seria essa base. Mas a gente olha então e fala, poxa, a configuração mudou. E mudou por quê? Mudou por uma pancada de elementos sociais. Entra numa sociedade em que a mulher consegue trabalhar fora e eventualmente você tem uma estrutura de cuidado das crianças, então você tem creche, você tem um monte de outras coisas, e aí de repente... essa sociedade permite que uma mulher solteira, que tem um filho, né, ela provoca mudança na forma como os indivíduos vão agir. A mudança, a forma como a sociedade foi mudando, vai afetar a ação dos indivíduos, vai afetar a forma como os indivíduos agem. Da mesma maneira, porque aí a gente tem N situações, né, tem N casos, mas vocês sabem, todo mundo já ouviu uma série de histórias que, lá atrás, período do tempo das bisavós, nem das avós já não era assim, mas período das bisavós lá, uma mulher que eventualmente não estava num casamento bom, ela estava num casamento ruim, ela tinha que se manter ali e aguentar o tranco, por falta de outras... É uma sugestão perigosa, né? Dificilmente a pessoa tinha como sair daquela situação. E, eventualmente, tinha os filhos para criar, e ela se mantinha numa situação, às vezes, ruim, às vezes, de violência, em prol de outros fatores. Quando a sociedade permite uma mudança nisso tudo, você já não tem porquê, entendeu? Então, existe uma condição para que a coisa seja diferente. Então, existe uma condição para uma ação diferente. Existe a condição para uma ruptura de um relacionamento, de um casamento. Certo? Então, na visão do Emily Durkheim, a gente vai ter o quê? A sociedade molda os indivíduos. O que acontece num nível social externo vai moldando a ação individual. Certo? E aí, para todos os grupos sociais, você vai tendo essas características. E a gente percebe, por exemplo, algumas mudanças nos próprios grupos. Quando a gente olha os grupos sociais hoje, eles são mais ou menos uniformes. Se a gente olhar 20 anos atrás, a gente tinha tribos urbanas muito distintas a título de grupos sociais. Hoje você quase não tem isso. Hoje, aí entra até toda uma questão de mídia, de gosto, do que está disponível para ser consumido. Mas, de certa forma, houve uma planificação de gosto, de atitude. Né? Você pega lá nos anos 2000, você tinha realmente... Você via os punk andando na rua com cabelo parecendo uma calopsita. Né? Aí você tinha a galera gótica indo de preto na beirada do cemitério. Você tinha... O grupo social ali, os pequenos grupos, as tribos urbanas, elas eram muito bem definidas, elas eram... Era muito nítido. De repente, isso some. Na geração de vocês, praticamente,
Né? Uma pessoa um pouco mais velha que olha, ele olha e fala, jovens. É, vai todo mundo na Espanhá no show do sertanejo, depois vai lá na barraca ouvir eletrônico, depois vai no... Entendeu? É, a coisa deu uma... Aí tem a mulher que canta o sertanejo com o DJ batendo o eletrônico do lado, né? Houve uma planificação. Você fala, ok, isso é fruto do quê? De certa forma, da situação da sociedade como um todo, que foi caminhando para isso. Né? Então, na visão do Emily Durkheim, essas mudanças que foram acontecendo nos grupos sociais, elas são fruto de um desenvolvimento social. Tá? Quando a gente olha o Max Weber, aí ele vai falar, bom, ele vai olhar de uma forma meio oposta. Ele vai falar, olha, essas situações dos grupos, essas situações menores, é que vão moldando a sociedade. Né? Não é que, na visão do Weber, não é porque as pessoas... Na visão do Weber, tipo, não é porque desenvolveram-se creches que as pessoas deixaram as crianças lá. Né? As pessoas precisavam deixar as crianças em algum lugar para trabalhar e por isso as creches foram criadas. Seria mais ou menos isso. A visão do Emily Durkheim é uma visão de que a sociedade meio que se move primeiro, né, a título de possibilidades e oportunidades, visando um determinado objetivo, visando um comportamento. Na visão do Max Weber, a mentalidade das pessoas muda e aí por isso as coisas acontecem externamente. Então, olhando para essa situação dos pais que cuidam dos seus filhos, o que o Emily Durkheim diria? Ele vai falar, ó, alguém percebeu que, de repente, seria um bom negócio cuidar das crianças para o pessoal trabalhar. Montou a creche lá, juntou as crianças ali, os pais foram trabalhar, ótimo. Uma mudança social primeiro para uma mudança no grupo individual. O Max Weber vai falar, olha, as mães precisavam trabalhar também, elas não conseguiam ficar com as crianças em casa, isso foi uma mudança de mentalidade, porque num primeiro momento elas entendiam que elas tinham que ficar em casa com seus filhos. E aí, nessa mudança de mentalidade, então, isso vai propiciar o desenvolvimento de algumas instituições que vão receber essas crianças, certo? Então, essa análise ela é importante pra caramba para que vocês façam nas diversas situações. Porque, a depender do autor que está sendo perguntado, a análise muda. Aí você vai falar, pô, qual análise está certa, qual análise está errada? É quase o que veio primeiro, o ovo ou a galinha. Por quê? Porque algumas situações de mudança de comportamento, é muito difícil você dizer se partiu primeiro de uma situação, de situações particulares e subjetivas para virar um elemento exterior e objetivo na sociedade, ou se isso primeiro vira, né, ou se isso primeiro se trata de um elemento social para depois promover a mudança de comportamento. Porque algumas coisas, aí lógico, tem N situações. Hoje, é possível moldar o comportamento das pessoas mexendo em algumas situações na sociedade? Sim. Né? E até hoje, publicidade e propaganda tratam disso, inclusive. Tratam de moldar o seu comportamento. Tratam de você. Né? Então, existe uma tentativa de moldar o comportamento das pessoas o tempo inteiro. Né? Por outro lado, você tem algumas coisas que acontecem que elas simplesmente não partiram de uma situação social maior, elas partem de uma mudança de mentalidade das pessoas primeiro. Né? Então, a análise do Durkheim e do Weber, pelo menos me parece que elas são complementares. Né? Quando a gente olha para o Max Weber, quando a gente olha para o Emily Durkheim, eu acho que são situações complementares que a gente tem ali e que você consegue analisar tudo isso. E aqui acontece o seguinte, quando você olha para todas essas situações, né, quando a gente está falando de grupos sociais, os grupos sociais eles vão apresentar, né, uma série de benefícios para a sociedade e uma série de problemas também. Né? Então, a sociologia, e aí vocês vão ver no vestibular que isso acontece muito, é muito normal que a sociologia vá para a questão casuística. O que é a casuística? A casuística é quando você pega elementos, né, tanto de situações boas quanto de situações problemáticas, e apresenta esses elementos, e trata desses elementos, e reflete esses elementos. Né? Então, o vestibular, pelo menos o vestibular da UEM, e na verdade eu acho que quase todos, né? O Enem, o vestibular da UEL já fazia isso de muito tempo, ele trabalha análises casuísticas. Então ele vai olhar e vai falar, bom, temos grupos sociais.
Temos o grupo social da família, temos o grupo social da escola, temos o grupo social da igreja, né? Temos o grupo social do trabalho, temos o grupo social do Estado. Quais são os problemas disponíveis nesses grupos sociais? Então ele vai começar a olhar, e aí isso independe um tanto de análise, mas pelo menos quando se trata da UEM eu brinco, olha, você está em dúvida de qual análise aplicar? Aplica a análise marxista. Né? Por quê? Porque normalmente o pressuposto ali é a luta de classe. Quando não está afirmando, né? É uma tendência. Por quê? Porque a gente tem uma série de autores que gostam do Marx e que seguem esse caminho de análise, então eles vão perguntar dessa forma. Mas vejam, quando você olha, por exemplo, para a questão familiar, quais são os problemas que você encontra dentro do grupo social família? Vários. Veja. Desavença não chega a ser um problema, mas violência sim. Né? Porque desavença, né, se considerar o mais básico assim, do relacionamento entre homem e mulher, ele é um relacionamento que tem lá suas desavenças. Não é pra ter. Quando as pessoas são maduras o suficiente para conversar, né? Aí aqui a gente já entra para aquele campo da psicologia, de relacionamentos, etc. Duas pessoas maduras o suficiente estão num relacionamento, dificilmente elas vão ter uma desavença mais séria. Né? Elas podem ter uma discordância ali, mas isso não chega nem a virar uma desavença. Mas isso depende de uma maturidade. Agora, exatamente por uma série de problemas, você chega no ponto da violência. Que aí você tem violência doméstica, aí você tem violência do marido com a mulher, às vezes da mulher com o marido. Ontem eu tava ouvindo um caso engraçado. É engraçado, mas é triste. Da minha esposa relatando que ela conheceu um rapaz, uma situação lá, estava casado, mas ele apanhava de vassoura da mulher. Violência doméstica. Aí você fala, tá bom, não sei se tinham filhos, não sei se tinha algum impeditivo para ele sair do relacionamento, não sei. Eu só ouvi esse caso e ela relatava que ele foi com a delegacia para fazer um BO. E aí o delegado olhou para ele e falou, mano, sai daqui. Mas você vê, é uma situação em que o sujeito está sofrendo violência, poderia fazer um BO, não sei se ele queria, de novo, não sei se tinha filhos, não sei mais nada desse caso. Mas se de repente o cara quer registrar um BO para falar, não, ó, fui vítima de violência, está aqui o corpo de delito das vassouradas e eu quero a guarda das crianças... Talvez, é uma possibilidade. Mas você entra no aspecto da violência doméstica, onde quem normalmente sofre mais violência doméstica são as mulheres. Normalmente. Né? E aí é muito louco você pensar isso, porque a gente tava falando aqui agora. Pô, hoje a sociedade, ela permite, ela tem uma estrutura que garante que uma mulher não precisa estar dentro de um relacionamento no qual ela sofra violência. E aí, ainda assim, você vê uma série de mulheres envolvidas em relacionamento ruim e a mulher apanha do sujeito e ela não larga. Você fala, meu, como é que pode um negócio desse? Né? Que loucura é essa? Não, ataca psicologicamente, emocionalmente. Sim, sim. Né? E tem uma quantidade absurda de casos, né, que a violência realmente ela é física e ela é psicológica. E a pessoa fica naquela espiral ali e ela não consegue sair. Né? Então veja, isso é um problema grave, sério. E aí, a sociedade, vejam, aqui entra o ponto que eventualmente vai ser trabalhado em questão de vestibular e etc. Quando é identificado um problema, a sociedade tenta encontrar meios de minimizar esse problema, porque, sinceramente, sanar o problema, resolver de vez é muito difícil. Né? Você não resolve o problema, tipo, 100%, mas você vai encontrando alternativas de minimizar. Então, pô, beleza. Existe um problema de violência doméstica. Ok. O que pode ser feito? Pô, aí você cria delegacia da mulher, você cria sistemas de medida de proteção, você cria uma série de situações para
evitar que isso aconteça. Você cria uma lei Maria da Penha, né, que vai garantir a segurança da mulher. Eu acho que agora foi criada uma lei nova, que é tipo uma complementação, saiu recente, que tipo, a partir do momento que uma mulher denuncia a violência, numa delegacia da mulher lá, a mulher denunciou a violência, ela já pode receber uma série de medidas protetivas, né? Então, isso é uma coisa, tem que ser feito, tem que ser organizado. Aí você tem o outro problema, que é o quê? Pode acontecer o caso de gente que vai se aproveitar disso para algum tipo de benefício, né? Então, tipo, e aí o que a gente percebe? Que a sociedade, ela vai ajustando os pesos. Por quê? Num primeiro momento você tem claramente, as mulheres são vítimas de violência. A maior parte de vítima de violência são as mulheres. Cria a delegacia da mulher, cria leis, etc. Isso ganha um peso. Aí depois, isso vai sendo, no próprio direito, nos processos mesmo. Aí vão acontecendo uns casos, lá, a mocinha que o Neymar levou lá para a Copa, para onde que foi que ele arrastou uma mulher lá, que ela estava batendo nele e foi denunciá-lo por violência. Não é o único caso, né? Mas é um exemplo de que depois, por conta desse tipo de situação, que é a que acontece muito menos. Mas o direito, ele vai... precisa de uma prova, precisa de um negócio. Né? Não pode ser só a palavra. Então, a sociedade, ela vai tentando... Sim, e vai tentando equilibrar as coisas. Por quê? Vejam, a gente tem um sistema... o sistema de justiça, ele é um sistema falho, de certa forma. Né? Então, ele é um sistema que ele tem que ir se aprimorando com o passar do tempo. Então, vejam, num primeiro momento, como a maior parte das vítimas de violência eram as mulheres, na verdade ainda são, num primeiro momento só a palavra da mulher estava tendo peso para um sistema judiciário como um todo. Depois, a gente vai precisar equilibrar um pouco a coisa aqui, vamos ter que criar meios, vamos ter que procurar provas para melhorar isso, porque senão pode estar sendo cometida uma injustiça. Vide o caso do ator lá que fazia o Piratas do Caribe, o Johnny Depp. Né? Olha o que foi, o cara perdeu trocentos contratos, perdeu, uns 10 anos da vida dele nessa brincadeira aí. Né? Mas o fato é esse, acontece um problema, você trabalha para equalizar, para pelo menos sanar isso aí. Então, beleza. Problema número 1 da família, violência. Quando você abre um pouquinho... Na verdade, dentro da família, eu acho que esse é o principal problema. Porque, de resto, né, apesar das desavenças, o conjunto familiar, ele tende a ser um conjunto mais ou menos estável. A não ser que chegue no caso da violência. Mas, em geral... E violência aqui pode ser violência psicológica também. Mas, em geral, isso é mais tranquilo. Mas, quando você abre, aí a gente continua na aula que vem, os problemas começam a ser maiores, porque aí você vai abrindo para a sociedade. Além da violência, surgem outros tipos de problema, mas isso a gente conversa para a semana que vem. Até mais.